tô chegando aqui na estação de metrô de Ipanema, eu vou sair do metrô e eu tô falando assim, vem comigo sentar na rua. Eu falo assim, não é possível, eu tô ouvindo o John Coltrane tocando saxofone no metrô de Ipanema. Eu tô ouvindo onde que tá esse saxofone, eu tô achando, tô procurando, não tô vendo um músico aqui andando. Aí eu descobri que é aqui, ó. Esse é o próximo set dele. Eu comprei, ó. Se liga. A grana no palco, ó. Eu comprei. Tocando aqui no metrô, eu só vi na estação General Osório.